chega. A deidade Govinda Ji, que originalmente estava em Vrindavana, veio para Jaipur quando Vrindavana foi atacada pelos mongóis no século XVII. Essa é uma das poucas deidades originais que foram esculpidas há 5 mil anos e foram instaladas pelo bisneto de Krishna originalmente. É lindo ver as deidades vestidas e ver como os pujaris colocam as melhores roupas para que os devotos possam vir e apreciar. E ainda é mais lindo ver o carinho que eles têm pelas deidades. E não fazem isso por serem obrigados, mas consideram que as deidades fazem parte de sua família. A maioria dos templos tem um corredor em que os visitantes podem passar por trás das deidades. O significado disso é que ao circular as deidades, nosso coração se limpa a cada passo. Eu percebo que o carinho que os residentes de Jaipur têm por essa deidade é muito grande, tanto que eles ficam na frente das deidades cheios de devoção, cantando canções de glorificação. Junta-se alguns amigos e simplesmente cantam sem se preocupar com o que os outros estão pensando. A história dessa deidade já foi contada aqui no canal, mas não custa lembrar. Depois que Vrajanaba instalou várias deidades em Vrindavana, com o tempo, a devoção e as pessoas que cuidavam das deidades acabou se indo. Passou-se 4 mil anos,
e as deidades ficaram perdidas. Chaitanya Mahaprabhu passou em Vrindavana e pediu para que seus discípulos encontrassem essas deidades. Mas passou algum tempo e ninguém as encontrou. Foi em 1535 que Rupa Goswami vagava pela floresta procurando e nada. Decepcionado, ele se sentou às margens do Yamuna um dia e começou a refletir. Quem tem a capacidade de encontrá-lo? Como o sol, ele deve se revelar. Ele começou a chorar e soluçar, enquanto dizia, ó Govinda, ó Govinda. Enquanto ele estava sentado se lamentando, o morador local, extraordinariamente atraente, se aproximou dele e, ao saber a razão por trás de sua dor, disse, perto do Kashtirtha, há um local sagrado chamado Gomatila. Eu acredito que o Govinda que você esteja procurando deve estar ali. Tem uma vaca que vai ali todas as manhãs com seu úbere cheio de leite. E nesse local, o leite começa a ser derramado. Eu levarei você até lá. E os dois foram. Ao chegar em Gomatila, o residente da cidade desapareceu. Rupa Goswami imediatamente compreendeu a identidade daquela pessoa, que ele poderia ser o próprio Senhor Supremo, disfarçado de um ser humano comum. E ele desmaiou em êxtase. Ao ganhar consciência, ele reuniu algumas pessoas da cidade para escavar o local, que estava totalmente molhado devido ao leite da vaca. Logo, a forma radiante de Govinda surgiu. Todos ficaram muito felizes. O Senhor de Vrindavana foi encontrado. Sarva sarva gata hai shiva shasi nibha sri shankara hai paar uddhav sthiti sangha